Fala pessoal, beleza? Aqui é o Júnior falando, trazendo mais um vídeo de State of Decay para o canal. E aí pessoal, já no começo do vídeo, lembrando aí do link da Twitch, né? Tá na descrição do vídeo, siga lá, né? Pra gente chegar aí na nossa meta de 100 seguidores e começar a fazer lives lá, né? Por enquanto só tem 13, né? Mas para quem não tem conteúdo nenhum lá, já é uma grande coisa, né? Para quem não tem tantos inscritos assim. Estamos com 1.600 inscritos. Claro, podia estar melhor, né? Vamos lá, siga lá para estar ajudando, né? Até o momento aqui não apareceu missão nenhuma para a gente estar fazendo. A gente tem torre para a gente estar observando ainda. Deixa eu só vir aqui botar fazer munição. Água na base a gente tem. Aqui está ativado. Aqui tem que ativar aqui a semente. Vamos ver como é que está a nossa situação de comida, né? A gente está ganhando só meio por dia. Podia muito bem trocar ali esse aqui que tá com medicamento, converter ele para comida. Por quê? Porque eu tô transformando comida em combustível, né? E aí vamos tentar aí ter mais comida, né? Medicamento a gente tá tranquilo. Beleza, já coloquei a converter lá. O restante das coisas já fiz, já me equipei aqui. Ó, acabou de aparecer a missão, né? O Cássio precisa de reforços. Enclave dos soldados desamparados. Vamos lá ver aqui pertinho, né? Beleza. Deixa eu só ver como é que tá nosso carro. Tô saindo com esse aqui, né? Pois a gente vai atrás aí de mais carros, pessoal. Quero ir buscar um monte de carro, deixar ali. Deixa eu meio que posicionar tudo ali naquela parede ali assim, ó. Um monte de carro um do lado do outro, né? Combustível, como é que a gente tá? Beleza. Preciso de um kit de reparo. Combustível e pegar um kit de reparo desse aqui. Beleza, vamos abastecer e reparar o carro e vamos embora. Tô mais me preocupando em ter velocidade aqui agora do que espaço, né? Pra gente estar luteando. Não tenho pressa de lutear, a gente vai pegando aos poucos, fazendo missão e assim a gente vai, né? Devagarinho. A gente tem bastante dias ainda para passar aqui, né? Tem mais uns 28 dias ainda para completar os 100 dias. É ali pertinho, né? A gente tem uma barraca, eu acho, do lado de um lago ali. Aquele local ali, se eu não me engano, tá? Esse mapa aqui a gente conhece um pouquinho, né? Não muito, mas conhecemos. Eita, vai saltando mesmo, olha lá. Como é que eu falei que era uma barraquinha ali. Já chegamos, né? Olha a zona. Isso, toca fogo em ti mesmo, Bocó. Tá louco. Toquei fogo em mim mesmo. Só, tô querendo pegar o berrador lá. Fiz besteira. Ah, agora eu peguei o berrador. Fale com o Cássio, ver o que que ele está fazendo aqui, né? Beleza, depois que a gente acabar aqui com. Eu tentei não usar a mira no ar, né? Tentei ir na moralzinha, mas beleza, vambora. Beleza, já era. Foi mais um. Tem mais zumbi. Vou acabar com todo mundo logo. Beleza. Antes de eu falar com ele, eu vou vasculhar aqui. Depois a gente fala com ele, né? Esse aqui tá evoluindo em tática ainda. E eu saí com ele aí porque a gente tem que evoluir aí pra ele ser herói, né? Mas tá quase já. Beleza, mais um galãozinho de combustível pra nós. Tranquilo. Falar com ele, eu só vou subir aqui primeiro. Aqui é onde teria um daqueles kitzinho ali, ó. Beleza, falar com ele aqui agora. Eu quero eliminar uma infestação nas proximidades. Pode me ajudar? Sim, beleza. Vamos ajudar ele, né? Destrua a infestação mais próxima. Aquela infestação ali, ó, que tá perto da base. Vamos lá, né? Só pegar o carro. E vamos embora. Vamos lá acabar com aquela
Infestação, né? Eu já ia fazer isso ali agora no começo do vídeo, se não tivesse aparecido essa missão. Pelo menos vamos ir com reforço agora. Chegamos já. Deixa eu só vir esse zumbi aqui logo pra gente já acabar com ele. Os zumbis estão saindo fora lá. Então, e o cara vai pra cima, né? Toquei fogo nele. Ninguém mandou ele se meter lá, né? Os berradores já eram, morreram no fogo ali. Foi isso mesmo? Aí o cara se. Ele quer ajuda, mas ele vai lá e se mete lá. Sozinho. Foi mais um. Só mais um, a gente já acaba já. E já era a infestação, né? Os berradores, toquei fogo ali. Agora eu tenho que acompanhar ele até a casa dos soldados, né? Beleza, vamos lá fazer isso. Onde é que é? Lá em cima, bom que a gente tem uma torre ali para observar, ó. E tem aquela ali embaixo também, né? Que eu não fui ainda. A gente já achou todos os 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Já achamos todos os núcleos, né? Pô, mas tem 16, mas eu destruí um. Ali tem dois. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora eu contei 17. Ué, não eram 16 núcleo? Aumentou para 18, será? Beleza, que é um a gente destruiu no último vídeo, né? Vocês se lembram. Mas beleza, né? Então tá, pra mim era 16, pelo que eu me lembrava era 16 núcleos aqui na zona do pesadelo, né? Na letal lá que é mais de 30, né? Não me lembro certo quantos são, mas são mais de 30. E a gente tá lá com a nossa série lá em busca da zona letal, né? Se você não viu o primeiro vídeo, né, pessoal, passe lá, dê uma olhada lá pra fazer o primeiro vídeo daquela bombada, né? Daqui a pouco ele tá caindo ali nos topo das pesquisas também. Daqui a pouco só vai ter vídeo meu ali aparecendo ali, zona letal, né? Com a ajuda de vocês a gente vai conseguir isso. Essa é a ideia. E com isso aí o canal vai crescendo, vai fortalecendo, né? Chegamos aqui. Derrubei o hidrante. Essa cerquinha não cai. A gente derruba coisa mais forte, uma cerquinha dessa não cai. Beleza, trouxemos ele de volta, né? Agora enclave neutro. Falar com ele para estar tá encerrando. Sem querer me gabar, mas você fez bons amigos. Hoje todo mundo daqui era do exército. Todo mundo daqui era do exército, beleza. Pensei que todos do exército estivessem se escondendo. Exército é, então, vocês devem ser bem fodões. É preciso ser forte, não há outra escolha, né? Ok, tchau. Completamos aí a missão. Temos vizinhos irados militares, né? Show de bola. Objetivo concluído, amigável, né? Agora esse enclave aqui a gente consegue munição, pessoal. Posso estar errado, mas olha aí, ó. Munição. Esse enclave aqui é bom ter. No mapa, de vez em quando mudar aí os recursos, vir aqui, a gente com certeza consegue mais munição com eles, né? Uma coisa lá que acabou de terminar lá de fazer foi a munição, né? Deixa eu até vir aqui produzir mais, né? Beleza. Posto avançado. A gente tem um aqui em cima. Pra eu estar indo ali, né? Lutear aqui na área. Mas eu vou vir aqui nessa torre. Nem vou lutear aqui agora mais. Vamos ali naquela torre. E aí, qualquer coisa, se não aparecer a missão, a gente vai começar a dar uma luteada aí, né? Devagarinho, mas vamos indo. A gente tem que começar já a pensar a limpar. Aquela coisa que eu falei, se a gente limpar muito rápido aí o mapa, a gente vai acabar indo para outro que a gente já foi, só pra gente completar os 100 dias, para não ficar muito parado, né? Vem, vem, vem morrer, vem. Ó esses zumbi ninja. Ó esse zumbi ninja. Apareceu um. E ali ele gritou, olha aí, olha aí.
Inchado. Na cabeça para ele não explodir. Porque se eu acerto nele, ele explode, né? Eu vou usar um medicamento aqui, porque. Nova missão: enclave sobreviventes famintos atingindo o núcleo. Destruir mais um núcleo pestilento. Ah, mas é isso aí, né? Se é enclave aí querendo ajuda, a gente vai fazer. Deixa eu só vir aqui, ver se tem alguma coisa pra gente observar ainda. Tem ali. Deu, né? Já era. Aí, esse enclave aqui, né? Já é amigável, vai virar aliado. Beleza, vamos ali, né? Eu não sei se eu vou com 762. Acho que não. Vou pegar umas bombas de cano ali, de latinha. Pra eu não usar as munições de 762, né? Beleza, desce, filho, desce. A gente tem um posto avançado ali. Vamos passar ali no posto avançado. A gente já esvazia o carro também. E vamos embora. Deixa eu só descer aqui. É ver quando a gente chegar nos 90 dias, né, pessoal? E a gente vai estar na reta final, faltando 10 dias. Aí sim, né? Mas recém estamos aqui nos 72. Então falta bastante coisa pela frente, né? Desce aqui. Saco de munição não dá para guardar, mas isso aqui dá para guardar. Deixa eu ver, acho que eu enxerguei um container ali do lado de fora, ali, ó. No carro, deixa eu pegar logo, né? Fazer buscar rápida mesmo, mais peça. Ali naquele carro tem alguma coisa? Vamos dar uma conferida, né? Tem aqui, ó. Beleza, medicamento, peça. Show de bola, né? Eu ia dar uma luteada por aqui agora, mas como apareceu aí de fazer missão, vamos lá fazer missão. Guarda isso aqui, guarda isso aqui, guarda isso aqui. Agora bomba de latinha. Tem bomba de cano e bomba de latinha, né? A gente tem bastante. Eu tenho essas bombas aqui também. C4 que eu não tenho nada, né? Não temos nada de C4. Ó, missão sobrevivente em apuros. Ah, mas acho que a gente vai no atingindo o núcleo primeiro. Deixa eu só ver, né? Sobrevivente em apuros, onde é que tá? Tá aqui, né? Em qual que eu vou primeiro? Não, acho que vamos no sobrevivente em apuros primeiro. Vamos lá no sobrevivente em apuros primeiro. A gente ajuda ele. Se a missão ali do núcleo não sumir, a gente vai fazer ela também, né? Mais um núcleo destruído desse jeito. Sim, vou acabar muito rápido os núcleos, né? Dois vídeos seguindo destruindo núcleo, mas foi que apareceu missão, né? Chegamos aqui já. Deixa eu só parar o carro. Lá aqui, entrar. Falar com o Jerônimo. Ó, o Jerônimo tá aí, né? O enclave dos corações solitários matou meu amigo, agora deve pagar. Eu não posso acabar com eles por conta própria, mas com você ao meu lado, vou conseguir minha vingança. Vamos lá, enclave hostil. Vá até o lar do enclave, cadê? Não apareceu ainda. Aqui em cima, né? Beleza, vamos lá, né? Ameaça zumbi em casa agora. Caraca, uma coisa atrás da outra. Beleza, vamos em casa primeiro. Defender. A gente já ajuda o cara, usa o cara aqui, né? Pra isso. E depois lá a gente vai lidar com o enclave hostil. Beleza, atropela aqui, vambora. O enclave hostil lá pra baixo mesmo. Vamos lá, né? Tentar não levar gás inchado, eu acho, pessoal. Vou levar medicamento ali. Vou curar, mas vou tentar ir sem gás inchados. Não sei se é uma boa ideia aí, né? Sem. Acho que eu vou pegar alguns, pelo menos. A última ali eu dei sorte. A gente já lidou com o enclave hostil, né? Mas acho que eu acabei dando sorte. Podemos tentar. Beleza. Acelera, acelera. Lá vem selvagem. Escutei barulho de selvagem, né? Ele vai vir atrás, será? Beleza, parei aqui. Bom que aqui a gente já guarda o saco que ele dê munição. Beleza, já vamos guardar ali. Vamos entrar ali para começar a contagem.
É uma coisa que eu vou fazer ali, pelo menos. Posso não levar gás de inchado, mas podemos levar outras coisas, né? Medicamento desse aqui. Eu só não posso deixar o cara morrer ali, né? Se eu deixar o cara morrer, já era. E eu vou levar disso aqui pra matar eles, né? Gás inchado não, mas vamos tocar fogo neles. Beleza, vamos aqui agora. Só esperar começar o ataque. Quanto tempo de ataque? 3 minutos. Ah, tá vindo só ataque longo, né? Berrador, berrador. Quero pegar o berrador primeiro. Juggernaut, aonde? Ah, fiquei sem estamina. Ah, louco. Brinquei, em vez de eu matar logo. Vai. Eita! Ó, o Colossal ajoelhou lá. Só ver que ninguém finalizou ele. Ah, eu finalizei agora. Inchado. É, brinquei, né? Inchado já era. Berrador. Eu joguei até bomba, eu joguei aqui. Beleza, foi mais um. Vamos matar esse aqui. Tá 1 minuto e 20 de ataque ainda. A zona nos carros aqui, né? Amostra da peste pra eu estar pegando. Amostra da peste. Parar um pouquinho de dar tiro aqui de 762, que eu torrei as munição ali agora. Beleza, a gente vai consertar antes tudo de sair daqui, né? Pegar mais munição. Mostra da peste aqui pra pegar. Vamos lá, mais 40 segundos só de ataque, né? Ah, vem uns dois, três berrador. Veio selvagem, veio colossal. Tá aqui, esses caras aqui só os corpos. Morre. Finalizar esse aqui. Foi mais um. Caraca, ó, a sangueira ali. Isso aí foi um tiro de ponto 50. Só pode. Tem alguém de besta. Ah, ele ali, ó. Nossa, achei. Nenhum do meu sobrevivente tá aí de besta. Vamos lá, já vai acabar 5 segundos, né? Beleza, capacete voou longe. Beleza, só eliminar os zumbis restantes agora, né? Já foi, já. Beleza, agora a gente tem que ir lá acabar lá com o enclave. Mas primeiro deixa eu passar aqui. Entrar aqui dentro, beleza. Eu vou usar um medicamento desse. Show de bola, deixa eu guardar isso aqui. E pegar a munição de 762, né? Que eu torrei ali agora. Dois, três. Dá certinho, né? Ficamos 150. Me perguntaram onde é que eu consegui desses rifle aqui, né? Isso aqui no comerciante misterioso, né, pessoal? Eu tenho dois. Tá? Comerciante misterioso, quando aparece, sempre vá. Você acaba aí conseguindo. Isso aí. Deixa eu só ver aqui, porque a gente tá com 35 munição. Eu tenho que entrar aqui e fazer ali para baixar um pouco. Consertar minhas armas, né? Eu ir sem gás inchado, eu sei que pode dar problema, mas a gente vai sem gás inchado. Aqui já completou. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Semente. Tá tudo com semente? Tá, né? E aqui, botar a fazer mais, né? Ah, tô com 20 ali, mas pra mim que agora eu tô 5 por dia. Mas tá de boa. E o medicamento tá zerado, né? Beleza, mas a gente tem dois postos avançados pra pegar ainda.
que eu não sei se tem mais de munição. Se não tiver, provavelmente a gente vai pegar um de medicamento, né? E a gente pode estar pegando um de comida, né? Beleza, lá eles estão lá no posto. Vamos chegar lá, tentar acabar com esses caras. Vamos ver, né? Vou tentar tocar fogo neles. Gás de enxada, a gente chegava ali, tocava, acabava rapidinho, né? Vamos chegar sem ali agora pra ver. Além disso aqui, esse de fogo aqui, se eu tocar, é uma área grande que queima, né? Tenho, né, na casa que eles estão, não é no posto. Beleza. Ixi, um colossal ali. Caraca. Essa pra mim foi. Vamos passar aqui. Colossal aí pra cima dos caras ali. Parar bem longe aqui, ver se eles vão vir em mim. Ah, um colossal foi lá. O outro tá indo também, beleza. E a gente acaba com o zumbi que aparecer aqui. Beleza, a gente não vai lá em cima. Pra cá, meu, vem pra cá. Vem pra cá, deixa o colossal lá, ó. Será que eu acerto lá? Vixe, não dá tempo de chegar. Explode antes. Vixe, por que caiu aqui? Oi? De novo. Por que que esse cara tá indo lá em cima? Vai morrer aí. Tu vai aí, tu vai morrer aí. Se estiver vivo ainda, eu vou tocar fogo agora. Vai, vai, o colossal tá em cima. Vamos matar de maneira diferente, né? Beleza, já era. Agora tem que matar aquele colossal ali logo. Beleza, já era. Matamos diferente? Matamos diferente, né? Converse com Jerônimo. A torre, minha munição. O enclave Corações Solitários não vai mais incomodar ninguém. Gostaria de te dar um presentinho pelo seu tempo. Munição, né? Menos mal. Pelo menos deu munição para nós. Caraca, matei com fogo, matei com bomba. Com tudo que podia, né? Tomar desse medicamento aqui. E agora vamos vasculhar os corpos, né? Arma. Isso aqui. A mochila, essas coisas não. Não quero, né? Bomba de cano. Recuperei ali algumas que eu gastei. Aqui umas muniçãozinha pra gente recuperar também. Beleza, tem que largar no carro e voltar aqui. Deixa eu só ver aqui de largar essas coisas no carro. E vamos voltar ali agora, né? Só não vou lootear o local que a gente não vai conseguir levar. Vou só lootear só os corpos mesmo. Aqui. Isso aqui eu vou descarregar porque eu vou botar ali no rifle já, né? Umas munição de volta. Beleza. Não lembro se era dois ou se era três, né? Mas provavelmente tenha mais um corpo ali pra gente vasculhar ainda. Vamos ver, deve ter morrido lá dentro. Esse aqui, pegar isso aqui. Será que morreu aqui dentro ou não? Era dois só mesmo. Será que era só esses dois? Eu acho que era só esses dois ali, hein? Tem mais umas amostras da peça pra gente tá pegando. Aqui tem bastante container pra gente vasculhar, mas aqui agora não, né? É aquele corpo ali. Meu Deus, aqui eu não vou conseguir pegar as amostras, eu acho. Não, não vou conseguir pegar. O colossal conseguiu entrar ali e ficar trancado lá do outro lado, ó. Eu não vou conseguir pegar as amostras da peste. Beleza, né? Fazer o quê? É isso aí mesmo.
É um, dois corpo mesmo só. O outro ali não tem não, era só dois sobreviventes. Eu nem vi isso quando a gente chegou, né? A gente chegou tão focado em matar ali que eu nem liguei. Beleza, vamos passar na nossa base. Vamos largar algumas coisas. Levar só as bombas de latinha mesmo. Caraca. Quantidade de zumbi ali agora, né? Tá, esse aqui não toquei fogo. Tá, tu ia me pegar, né? Eu te peguei antes. Finalizar esse aqui. Finalizar os soldados logo. Já era. Mais esse. Foi mais esse. Beleza, já era a horda, né? Vamos pegar o carro e voltar lá na base agora. Estamos com 25 minutos de vídeo. Já foi enclave hostil, já foi infestação. Agora provavelmente vai ir o núcleo pestilento também, né? Fazer o quê? Temos que ir pra cima, né? Não entendi aquelas bombas ali. Eu joguei as primeiras, foi longe. Depois tava jogando ali, tava caindo perto ali. Não entendi aquilo, mas. Fazer o quê, né? Acabei me explodindo, explodindo o cara ali junto. Mas tranquilo, deixa eu só passar aqui, guardar algumas coisas e a gente já vai embora. Nem vou pegar mais munição. Vou com isso que eu tenho aqui mesmo. Aqui eu guardo, que descarrega, né? Antes. Aqui já tá descarregado. Aqui vamos guardar lá. Guarda isso aqui, guarda isso aqui. Bomba de latinha, 6. Bomba de cano, quer dizer, né? Isso aqui guarda, beleza. Combustível, como é que tá? Bom, a gente pegar mais um galãozinho de combustível, pelo menos. Que eu não sei se de lá a gente vai fazer mais alguma coisa, né? Acho que pelo tempo dá pra gente tá fazendo mais alguma coisa ainda. Mas vamos ver, né? Vamos lá, reabasteceu, show de bola. Agora é só subir lá em cima e ver com eles onde é que eles querem que a gente vá destruir o núcleo, né? Não, a gente destruir qualquer um. Estão vendo que eu não tô luteando nada disso, né? Mas daqui a pouco a gente vai começar, vai parar um pouquinho as missões, vou começar a sair com o bandido. Tem que buscar lá aquele outro nosso ainda, mas o problema é que é longe que só pra ir andando. Eu não queria pegar um carro, deixar. Uma coisa, a gente vai tentar ir andando buscar. Então, até se tiver alguma ambulância mais por perto aqui também, a gente pode estar indo buscar, né? E transforma. Opa, é aqui. Tava indo pro lugar errado. É aqui que tá o enclave, né? Beleza, chegamos aqui já. Temos que falar com a Graciela. Cadê a Graciela? Aí, aqui tem coisa pra gente lutear também, né? Graciela tá aqui. Avistamos o núcleo pestilento por perto, mas não temos o equipamento para destruí-lo. Pode cuidar disso? Beleza, dessa vez ninguém vai junto, né? Negociar com o enclave. Material, munição, né? A munição eu sempre tô comprando, né? Vou comprar aqui agora. E onde é que é o núcleo? Ah, lá embaixo. Sobe, desce, para mim que eu vou ter que ir lá embaixo, destruir, voltar aqui, né? Mas provavelmente a gente tenta lootear aqui o local aqui, ver os containers que tem aqui pra gente estar tá pegando, né? Se a gente chega ali rapidinho lá embaixo, destrói rapidinho, além que eu vou ir com bomba, né? 6 bombas, não sei se é o suficiente. Pois a gente tem ali uns tiros de 762 para dar. Tem uns molotov para jogar ali também. E qualquer coisa a gente acaba na mão também, né? Poupar um pouquinho as munição de 762 que eu torrei nesse vídeo, hein? Bastante. Mas conseguimos fazer, né? O que a gente tem que estar tá fazendo, a gente está conseguindo fazer tranquilo. 400 metros para a gente estar tá chegando. Ah, com esse carro aqui se torna tudo mais dinâmico, né? A gente consegue aí deslocar de um lado pro outro rapidinho. Além, provavelmente, se tiver coisa aqui pra lootear, e qual coisa a gente pega aqui como posto avançado também já. Ah, veio um selvagem. A tira da rajada. Ah, tem uma horda vindo pra cima aqui. Ah, não, deixa de bater. Um já era. Foi mais um. É, qualquer coisa a gente vai pegar esse aqui de posto avançado.
pra gente conseguir lutear aqui, né? Mas pior que aqui bomba vai ser ruim de estar largando, né? É ali dentro, ali o núcleo? Ali, né? Beleza, mas vamos aqui. Bomba de latinha, né? Ah, não foi ainda? Beleza, agora já era. Vindo zumbi aqui. Ah. Aprendi na cerca ali agora. Errou, selvagem. Miserável. Pulei pro lado na hora, né? Beleza, a gente vai pegar esse aqui de posto avançado. Posto avançado de comida, né? Que eu disse que talvez ia estar pegando. Vamos pegar aqui agora por enquanto. Qualquer coisa que a gente tiver que desmanchar depois, a gente desmancha. Pelo menos assim a gente guarda aqui as coisas. A gente pode estar luteando aqui, né? Já guardo isso aqui. E já vamos pegar as coisas tudo daqui, né? Eu tenho que subir lá em cima e falar lá com eles, né? Beleza, aqui já desmanchamos. E aí tem os containers aqui pra eu estar luteando agora. Só vamos guardar aqui as coisas. Até vou guardar aqui tudo aqui, ó, pra eu ter espaço. Bastante, né? Pra gente guardar as coisas rapidinho. Botar esse saco ali de combustível no carro. A gente tem container ali do lado de fora. Alguém ali já tá com sono, né? A gente usando aí vídeo seguido, ele e o Paiva só. Só que agora os dois já estão como herói. Agora já tá tranquilo. E tem aquilo ali, né? Eu já vou vasculhar ali dentro, mas já vou dar uma vasculhada aqui fora, aqui, ó. Por isso que eu quis pegar, porque eu sabia que aqui fora ia ter coisa também, ó. E dele fazer barulho, né? Item de luxo. Aqui tem mais algum? Não, né? Mas aqui tem, ó. Tem mais um, pelo menos? Ou os dois, cada um é um? Cada um é um aqui. Mas produtos químicos ali agora veio uns montes, né? Supondo que só produzem uma em uma munição agora. Só ver se tá tudo ativado aqui. A caixa de adubo não, ó. Ali tá ativado. Tá ativado. Aqui a água tá ativada também. A 16 comidas só. Vou parar um pouquinho, né? De produzir. Além que eu tenho, vou levar saco de comida aqui provavelmente agora. Aqui buscar rápido agora como a gente pegou... Saco de munição. Aí sim, hein? Beleza. Torramos bastante munição no vídeo, mas conseguimos bastante munição também, né? Aqui tem mais um container. Semente. Deixa eu só guardar aqui as coisas antes de continuar ali pegar. Ainda não consegui um saco de comida, mas provavelmente vai ter ali agora. Deixa eu só guardar isso aqui. Aqui tem um container. Mais munição. Olha aí, ó, saco de comida, né? Já vasculhamos tudo, já. Deixa eu só largar esse saco lá. A gente voltar ali e pegar, né? Não vou conseguir lutear lá em cima tudo, lá quando a gente subir agora. Meu carro tá meio cheio. Só se eu passar ali na base, largar. Mas tá começando a querer anoitecer já, né? Tá na hora de encerrar o vídeo. Então vamos subir logo lá primeiro. Deixa eu só largar essas coisas aqui, ó. Eu até nem vou levar molotov, nada. Vou ir sem. Pra ir com bastante espaço no inventário. Pra eu conseguir pegar o máximo que der de coisa lá, né? A gente tá com 34 minutos de vídeo recém. Não sei porque que tá começando já a baixar o dia. Porque já demora uns 40, 40 e poucos minutos, né? Mas vamos lá. Ali conseguimos lutear tudo, né? Pegamos mais um posto avançado. Agora temos mais comida ainda, né? Eu tenho que pegar um de medicamento depois. Um posto avançado de medicamento, pra gente tá tendo medicamento por dia também, né? Que a gente tá zerado ali agora. Já que eu transformei agora tudo em comida. Agora comida a gente deve estar dando aí uns 10 por dia fácil. Então só chegar ali em cima a gente já vê isso aí, né? Bom que a gente produz aí, de vez em quando, mais e mais combustível pra nós, né? Beleza, ali tem um berrador, mas a gente vai passar reto aqui agora.
Caraca, deu de bico ali o carro. Beleza, já chegamos aqui, né? Isso pode chegar batendo em tudo mesmo. Beleza. Estaciona aí. Só falar pra Graciela que já demos conta, né? Beleza, missão cumprida, sem influência. Isso aqui já era um aliado, né? Comerciante ambulante agora. Ah, louco, aí sim, né? Beleza, eu ia vasculhar aqui nem vou, né, pessoal? Acho que vamos deixar depois a gente ver isso aí. Vamos lá no comerciante ambulante. Ah, tô sem medicamento, sem molotov, sem nada, né? Ah, beleza, vamos lá no comerciante logo. Pra gente tá vendo o que que ele tem para negociar, né? Vai que ele tem aí saco de munição, alguma coisa para nós. Além que bom era passar na base e tá largando esses sacos aqui, né? Eu vou fazer isso logo. Vamos passar a largar isso ali. Pra gente não ir cheio, né? Beleza, aqui. Foi de bola, já chegamos na base já. Novamente. Beleza, para o carro aqui. Ah, tranquilo. Oxi, não consigo passar por ali para chegar na mala. Beleza, aqui ó, combustível. Combustível aqui agora, ó, estoque munição deu a mais, beleza. Ah, tranquilo, né? Isso aqui a gente entra e já produz aqui mais munição de 762, né? Já vamos produzir mais. Beleza, medicamento. Eu falei que ia dar uma olhada, ver o que que a gente. Ah, é aqui, né? Mais 12 em comida por dia. Balas para um amigo. Enclave de decência, beleza. Não, a gente não vai estar ajudando agora, né? É esse aqui. O pior que é o enclave aliado nosso, isso, né? Ah, mas não, não vou estar ajudando agora, né, pessoal? Próximo vídeo talvez a gente faça isso. Porque eu não quero pegar, vou ter que pegar a munição da base. E eu não quero fazer isso. Eu quero ir pegar em algum lugar, né? Agora eu só vou ali no comerciante. Se o comerciante for de munição, a gente faz isso agora, né? Se não, não. A gente volta na base pra gente estar tá encerrando esse vídeo aqui já. Eu acho que pra mim aqui já tá bom, já até demais, né? Mesmo que eu tenha que passar um tempinho em off aqui pra terminar o dia. Mas pra mim tá de boa já. Veja o que o VIT tem para oferecer, né? Vamos passar ali agora ver o que que esse comerciante tem para estar tá oferecendo pra nós. Tá a 1.000 metros de distância ainda. A gente vai passar pelo enclave primeiro aqui. A gente podia estar ajudando, mas não, né? Porque eu tenho que ir atrás ainda de um saco de munição. Beleza, cheguei aqui já. Além que não, né? O enclave era lá pro outro lado. Não é aqui não. Menos mal, nós vamos passar perto, né? Vamos ver. Remédios. É um cara aí de remédio, né? Mas sei lá, eu vou comprar saco de remédio pra gente fazer medicamento, né? De monte. Influência que a gente tem que gastar mesmo. Então vamos torrar aqui logo tudo que a gente tiver. Aqui, aqui. Pra negociar. Vamos lá, só os medicamentos mesmo, né? Só o saco de medicamento que eu vou estar pegando. Largar esse aqui, pegar o último, voltar na base, guardar isso aqui lá. Já fazer medicamento, porque a gente vai dar mais, né? Ó, produzir munição concluído já de novo. Negociar com o enclave. E aqui já vamos vir botar aqui produzir munição, né? Isso aí a gente demora para estar fazendo. Beleza, já negociamos, agora é só voltar na base. Voltar lá guardar esses sacos de medicamento. E vamos produzir daqueles medicamentos, né? Que recupera, né? O traumatismo. Que é o que a gente precisa. O analgésico, essas coisas não, né? Aquilo ali eu quero ter um monte guardado. O negócio é isso aí, né, pessoal? Não tem pra que ficar guardando saco nos carros, eu acho mais, tá? O negócio é só tá colocando. Dá pra ter alguns guardado. Tá, mas o restante a gente consegue estar tá produzindo só. E os sacos a gente consegue estar tá comprando também com os enclaves quando precisa, né?
E missão tem uma hora que para de aparecer. Não fica aparecendo tanta missão. A gente não tem que estar dando tanta coisa aí pros caras, comida, medicamento, né? O material, essas coisas. Então o negócio é estar passando para dentro da base e produzindo o que você pode estar produzindo. Não tem para que ficar guardando nos carros saco de recurso. A base já é autossustentável. Daí eu poderia transformar ela e ficar muito melhor, né? Eu que não faço isso. Tá, agora que a gente botou medicamento ao máximo, né? Deixa eu só entrar aqui. Olha, 50 medicamentos. Então vamos lá, a gente entra aqui, ó. Vem aqui na enfermaria. Produzir aqui desse medicamento, né? Aqui foi. Foi. Foi mais. Vamos gastar, né? Gastar o máximo que der. Depois a gente vai ver de pegar o posto avançado de medicamento. Baixou dos 30. Beleza, né? Munição, estamos com 30. Vamos vir aqui botar produzir um pouco mais. E era isso aí, né? Aqui tá tudo ativado, né? Aqui ainda está ativada a água. Aqui a semente também está ativada. Mas é isso aí, né, pessoal? O vídeo hoje ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, né? Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais para estar me ajudando. Se inscreva no canal se não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Fui!